Olá, crianças, tudo bom com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Lilian, eu sou professora da Primeira Igreja Brasileira Batista em Austin para as crianças e estou aqui para mais uma de nossas aulas online. E para começar o tema de hoje, nós vamos falar sobre missão possível. Entender o que é missão, o propósito, como é feito, como é o chamado. Vai ser um assunto muito divertido da gente aprender. Vocês vão ver só. E hoje nós vamos falar sobre Deus tem uma missão para todo mundo, né? Ou para cada um de nós. God has a mission for everyone. E como a gente sempre começa as nossas aulas, vamos para o nosso verso do dia, que está em Marcos 10, versículo 27b. Porque para Deus tudo é possível. Inglês, Mark 10, 27b. All things are possible with God. Vamos mais uma vez para a gente decorar esse verso? É bem simples, né? Então eu vou contar até três e a gente vai decorar ele juntinho, tá bom? Um, dois, três. Vamos lá? Porque para Deus tudo é possível. Em inglês, all things are possible with God. Muito bom! Tenho certeza que quando a gente terminar essa série, vocês vão ter mais um verso decorado. Então vamos na nossa aula de hoje? Um filme super conhecido de vocês, né, com o tema de ação. Qual seria? Eu tenho o meu favorito, Os Incredibles, né? Ou Os Incríveis. É um filme super conhecido de ação das atualidades que fala sobre uma família aparentemente comum, mas que na verdade eles já foram agentes secretos e têm os seus superpoderes, né, não utilizados. E eles tentam levar uma vida normal até que o Bob, ele recebe, o Senhor Incrível, né, ele recebe um convite para uma super missão. Uma missão que parece impossível. Uma missão secreta, cheia de aventuras, por lugares diferentes, com coisas que a gente nem consegue imaginar. Tão grande e emocionante como cada nova missão, é que todas elas sempre começam da mesma maneira. Primeiro, recebe uma mensagem secreta. Depois de desbloquear o dispositivo, uma voz estranha apresenta o vilão. Explica um pouco o que se sabe sobre os planos dele, né? E diz ao Mr. Bob que ele é o que é que ele deve fazer. Eu digo o esperado e não o ordenado. Porque sempre se tem uma escolha de fazer ou não. As instruções para cada missão sempre começam com as palavras. Sua missão, você deve escolher aceitá-la. Lembrando ao Sr. Bob que esta missão é extremamente perigosa. Mas é claro que ele aceita e com o apoio da sua equipe, a missão é um verdadeiro sucesso. Hoje começamos a nossa nova série chamada Missão Possível. E como os membros dos Incredibles, né, ou de Os Incríveis, cada um de nós tem uma missão que podemos aceitar. Deus nos dará os dons e os talentos espirituais que nós precisamos para cumprir a nossa missão. E assim como os incríveis trabalhar em equipe, ele nos dará outros cristãos para nos ajudar. Mas como eu disse, toda missão começa por uma escolha e a nossa também. E ao longo dessa série, seguiremos a aprenderemos, né, sobre a história do homem chamado Saul. Ou mais conhecido como Paulo. Deus escolheu Saul para uma missão muito importante, que
que mudou o mundo todo. E como você vai ver, Sol era um homem menos provável no mundo para este trabalho. Na verdade, ele era declarado inimigo dos cristãos. A história de São nos mostra que Deus realmente tem uma missão para todos nós e que devemos escolher aceitá-la. A história de Saul, que nós vamos aprender hoje, está na Bíblia, no livro de Atos, capítulo 9, verso 1 ao 19, com a conversão de Saul, ou em inglês, Acts 9, 1 to 19, Saul's conversion. Saul, ele era um homem muito religioso. Ele conhecia muito bem as escrituras, né, o que seria a Bíblia, na época antiga, até antes de Cristo, né, sem ter o Novo Testamento. E ele era um homem muito mau. Ele não acreditava que Jesus tinha ressuscitado dos mortos. E ele achava que ele estava tão certo, que ele prendia e matava as pessoas que diziam acreditar em Jesus. Ele perseguia os cristãos e ele tinha certeza que tudo que falavam sobre Jesus estava errado. Mas você não vai acreditar. Deus queria Saul trabalhando para ele e falando de Jesus para as pessoas. Um dia, Saul, ele estava em uma de suas missões como perseguidor de cristãos, né? Sua missão de matar os cristãos. E aí ele viu uma luz bem forte e brilhante. Mas era tão forte essa luz que ele não aguentou e caiu no chão. E aí, quando ele caiu, sem entender o que é que estava acontecendo, né? Ele ouviu uma voz que dizia para ele: Sol, por que você está fazendo essas coisas contra mim? E ele não estava entendendo o que estava acontecendo. E ele perguntou: Quem é você? E a pessoa respondeu: Eu sou Jesus. Levanta e vá até a cidade. Quando ele levantou, ainda sem entender nada, ele estava completamente cego, não conseguia ver nada. Mas alguns dos seus amigos o ajudaram levar ele, né, até a cidade onde Jesus mandou que ele fosse. E lá ele encontrou um outro homem chamado Ananias, que Deus também tinha dado uma missão para ele. Ananias tinha que encontrar Saul e orar por ele. E quando Ananias orou por ele, Saul voltou a ver e ele entendeu, né, que Jesus era Cristo, o Filho de Deus. E naquele mesmo momento ele foi cheio do Espírito Santo. Entendeu que ele estava errado perseguindo os cristãos, porque tudo aquilo era verdade. E ele sabia disso porque Deus o criou, assim como ele fez a cada um de vocês. Deus ofereceu uma missão a Saul, e por ele ter aceitado essa missão, ele mudou o mundo. Ele escreveu muito sobre o Novo Testamento, que a gente conhece na Bíblia de hoje. Ele espalhou o Evangelho até a Roma. Quando aceitamos uma missão de Deus, descobriremos que realmente podemos fazer o que parece impossível ou inacreditável. Mas para Deus nada é impossível. A história de Saul nos ensina muito como é uma missão inacreditável. Tudo começa com Saul recebendo a proposta da sua missão. Deus pediu para que Saul aceitasse o seu chamado de ser missionário e ele aceitou Jesus como seu Senhor e Salvador. Ele assumiu a missão. Deus também entregou a Saul as ferramentas que ele precisava para cumprir a sua missão. Claro que ele não saiu correndo, né, que nem um louco, sem orientação, falando de Jesus para todo mundo. Primeiro, ele passou um tempo aprendendo com os discípulos. Foi o seu treinamento. Deus também lhe deu dons espirituais, como ele deu a cada um de nós, para que Saul tivesse especialmente preparado
para servir a Deus aonde quer que ele vá. Além disso, Deus deu a Saul uma equipe. Ele mostrou a Saul que deseja que trabalhemos como uma equipe para servir a Cristo. Ananias foi o primeiro homem a ajudar Saul. Lembra quando ele orou por ele e restaurou a visão dele, né? Curou a visão. Depois, Saul teve o seu nome mudado para Paulo. O Paulo que nós conhecemos na Bíblia. Ele viajou com outros escritores do Evangelho, como Marcos e outros homens, incluindo Silas, Barnabé. Ele teve amigos que o ajudavam, como Lídia, Priscila e Áquila. Paulo tinha agora verdadeiramente uma grande família cristã que podia ajudá-lo a cumprir a sua missão. Assim como nós temos uns aos outros, né? A Igreja de Cristo. Deus conduziu Paulo em todo o Império Romano para pregar o Evangelho. Claro que não foi uma missão assim tão fácil, né? Ou sem emoção. Ele enfrentou vários desafios, como um naufrágio, ele teve seu barco afundado, ou algumas fugas ousadas, né? Ele teve que escapar muitas vezes. Mas, apesar de tudo, Paulo permaneceu fiel à sua missão. Ele fez o impossível e mudou o mundo. Deus, ele tem uma missão para cada um de nós. Ele tem um plano para fazer com que essa missão seja bem-sucedida. Através da história de Saul, ele nos mostra que qualquer pessoa com um coração disposto para fazer o inacreditável, Deus quer que você receba Jesus como seu Salvador e Ele quer que você se junte nessa super missão. Com Deus, nada é impossível, ou tudo é possível com Deus. Então, se junte a nós, se junte a Jesus nessa missão e vamos juntos mudar o mundo. Esta é a sua missão. E você deve escolher aceitá-lo. Você aceita? Vamos orar? Senhor meu Deus, muito obrigado por este chamado. Eu digo sim à sua missão. Eu te aceito, Jesus, como meu único Salvador. E estou disponível para cumprir os seus planos e a missão que você tem para mim. Em nome de Jesus, amém. Amém? Muito bom. Agora que você aceitou a sua missão, Deus, ele vai te encher do Espírito Santo, ele vai te dar as ferramentas, ele vai te dar o treinamento, ele vai te dar a sabedoria e tudo mais que você precisar para cumprir a sua missão. Um beijo e até a próxima aula. Tchau!